As minhas bandeiras são, primeiro, a saúde. Segundo, a questão da inclusão das pessoas com deficiência. Terceiro, grandes obras rodoviárias no entorno da região que eu represento. Como médico, com 45 anos de formado, eu tenho que defender essa que é a bandeira maior minha, a razão de eu estar aqui na Assembleia Legislativa, na defesa da medicina social, dos hospitais, dos processos que vão ocorrendo no SUS, da defesa das vacinas, enfim. E a questão das pessoas com deficiência, cada vez mais é necessário a gente dotar o Estado, né, de mais inclusão dentro das escolas, de dar locais de trabalho para essas pessoas. Enfim, é também o meu mundo como neurologista, como apaiano de 33 anos como voluntário da APAE de Jaraguá do Sul, é algo que está dentro do meu coração. Por último, as grandes obras rodoviárias que circundam a minha região. É importante o desenvolvimento da infraestrutura, já que o Estado de Santa Catarina tem um grande déficit de investimento nessa área. Portanto, essas são as bandeiras principais que eu carrego comigo e a razão de eu estar aqui na Assembleia Legislativa.